de começar essa festa, galera, todo mundo comigo fazendo uma contagem regressiva. Vamos lá? 5! 4, 3, 2, 1! Parabéns, Iguana, você está recebendo uma loucura de amor. Uma salva de palmas pra ela, pessoal. E quem tá te dando esse presente com muito amor e muito carinho merece uma salva de palmas. Palmas pra Ana Lígia! Palmas pro Fábio! Palmas pro Samuel, pra Tailândia, pra Evelyn, pra Rafael e pro Fábio! E como eu vou contar com a participação de todos, palmas pra galera! Juliana, antes de começar essa homenagem pra você, eu vou te falar uma coisinha. Geralmente quando eu chego com um carro de loucura de amor, a primeira coisa que muita gente pensa quando eu paro o carro, Juliana, é assim: meu Deus, que mico. Que vergonha se eu recebo um negócio desse, eu mato. Você vê que riram é porque pensaram. Mas uma coisa, Juliana, você pode ter certeza absoluta. Uma filha que é um exemplo para um pai e para uma mãe. Uma irmã que tem o privilégio de ter irmãos que podem olhar para você e dizer que você é uma amiga. Uma menina que está completando 15 anos e que, se você olhar para o lado, tem o privilégio de contar os seus amigos em mais de uma mão. Você pode ter certeza absoluta, Juliana. Não é a loucura de amor que é mico. Às vezes o que pode tornar esse momento constrangedor é a forma como as pessoas da loucura de amor vão entregar esse presente para você. Porque um carro decorado, soltando fogos, entregando presente, qualquer Zé Ruela faz isso. E a nossa proposta, a missão que a sua família me deu, foi em transformar todo esse carinho, respeito e amor que todos têm por você. Parabéns de verdade por você ser tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem. Pode bater palma que ela merece mesmo. Eu queria que vocês ficassem mais juntinho da Juliana, junta bem. Eu quero que ela realmente sinta-se abraçada por vocês. Geralmente, Juliana, o homem, ele fica muito ansioso para completar 18. E a mulher tem todo o glamour de completar 15. E como é uma data mais que especial, eu quero que você receba essa mensagem com muito carinho de toda a sua família para você. Você está passando pela idade que talvez seja a mais importante delas, os seus 15 anos. Agora começa uma nova fase. E de agora em diante, você não é mais aquela menininha infantil. Você está entrando na adolescência. As suas conquistas começam a ser mais exigentes. As suas responsabilidades começam a ser maiores. Como é bom fazer 15 anos! Como é bom olhar para trás e dizer que você não é mais aquela criança. Como é bom ter o coração repleto de sonhos. Você se sente mais madura, mais adulta. Te desejo toda a felicidade do mundo. Aproveite bem essa fase, porque ela não volta mais. E nunca perca esse seu jeitinho amigo, doce que só você tem. Pois o tempo passa, os aniversários chegam, mas o coração da gente continua sempre o mesmo. Felicidades e parabéns pelos seus 15 anos. Uma salva de palmas para nossa homenageada! Galera, todo mundo com as mãos para cima assim, ó. Eu vou colocar uma musiquinha e quem souber, solta a voz, mas canta bem alto. Balançando os braços assim, galera. Não sei dizer.
homenageada, pessoal. A dedicação para te dar esse presente foi tão intensa, foi tão especial, que eu vou ler uma cartinha da sua família para você. Imaginamos que você deve estar morrendo de vergonha. Que muita gente deve estar pensando, essa família é louca. E nós realmente somos loucos por você. Queríamos te dar um presente que ficasse realmente eternizado no seu coração e na memória de todos. Afinal, uma menina, uma mulher especial merece uma homenagem especial. E essa foi a forma que toda a nossa família encontrou para te dizer que nós te amamos muito, que você é e sempre será muito importante e muito especial em nossas vidas. Filha, não importa o seu tamanho, não importa a sua idade, você sempre, sempre será a nossa princesa. E se às vezes temos as nossas diferenças, se às vezes eu digo não para você, você não faz ideia como dói muito mais em mim do que em você. Mas quando você for mãe, você vai entender tudo isso que eu digo para você. Desejo a você tudo o que há de melhor nessa vida, porque você é a nossa irmã do coração. Te amamos demais. Você é e sempre será muito especial para todos nós. Samuel, Tailana, Evelyn, Rafaela e Kevin, seus irmãos que te amam demais. E a você, filha, vou cuidar de você sempre, porque sempre você será a minha princesinha. Com amor, Papai Fábio. Uma salva de palmas, galera! Eu queria que vocês ficassem todo mundo mais juntinho da Juliana, junta bem. Põe as crianças mais pertinho aí também pra filmar. Isso. Eu queria chamar a Rafaela aqui. Cadê a Rafaela? Vem cá, Rafa, chega mais. Vamos pra Rafaela! A Rafaela foi o meu contato telefônico em nome de toda a sua família. E eu acho que eu falei tanto com ela por telefone que parece minha amiga de infância. Chega mais lá, vem aqui pertinho de mim aqui. Vou fazer uma coisa que eu sempre tive vontade de fazer e vou fazer agora, beleza? Corta pra mim, meu filho! Que beleza! Às vezes eu chamo as pessoas pra falar no microfone, o povo morre de vergonha. E no telefone eu sei que a Rafa fala pra caramba, né, gente? Vamos ver agora. Fala o que vem do coração, vai fluir naturalmente, mas eu vou te dar uma força, quer ver? Vamos pra Rafaela! Ju, a única coisa que eu tenho pra te dizer, que eu gosto muito de você, te amo muito, que você é uma irmã maravilhosa, continue obedecendo sempre seus pais, que você será uma grande mulher no futuro. A única coisa maravilhosa que Deus me deu foi a nossa família. Dele por isso, porque eu também zelo por você, porque eu te amo muito. Parabéns. Então vai lá e dá um beijo e um abraço nesse presentão de Deus. Uma salva de palmas, galera! Cadê os outros irmãos? Chega mais, vem cá. Uma salva de palmas, galera! Relaxa, porque mulher adora ver homem chorando. Uma salva de palmas, galera! Fala o que vem do coração. Jorge! Além de tantas boas, velho, eu te amo muito. Você não sabe o quanto que eu te amo, não briga muito mais. Eu te amo, cara. Que felicidade, que agora é só caminhar, só felicidade pra você. E se eu, nossa, eu tô muito feliz por você. Eu quero te ajudar sempre. Todas as passar dificuldade, eu vou te ajudar, você é meu irmão. Eu te amo muito, muito mesmo. Muitas vezes
eu quero te presentear essa noite, dizer que eu te amo muito, que na dificuldade, na doença, na alegria, na tristeza, eu estou sempre do seu lado e que independente de qualquer coisa, eu estou aqui para te ajudar. Te amo. Vamos pra Carolina! Ju, eu quero te dizer que eu te amo muito. Uma salva de palmas! Então vai lá e dá um beijo, um abraço nesse presentão de Deus. Vem, amiguinha. Vamos pra Emily! Ju, você é uma prima querida. Uma salva de palmas, galera. Olha só quem tava entrando dentro do meu carro. Ai, que barato. Quem pega essa coisa fofa aqui? Ai, que barato, né? Cadê o papai e a mamãe? Chega mais, papai e mamãe. Mas eu queria que vocês ficassem mais juntinho da Juliana. Junta mais, galera. Vocês estão muito dispersos. Uma salva de palmas, galera! Eu sempre costumo dizer o seguinte: eu acho que colégio, faculdade, a universidade, ela te dá a cultura, mas a educação, ela vem do berço. E vocês fizeram a coisa certa. Que tudo isso que tá ali, ó, é mérito de vocês. De verdade mesmo. Estou muito feliz e muito honrado de participar de um momento tão especial na história da família de vocês. Afinal, quando uma filha faz 15 anos, é algo realmente para a gente nunca esquecer. Estou muito feliz de verdade. Galera, vamos para a mamãe! Ju, que a mãe tem para te falar, porque que a mãe ama você, né? Que você é um presente que Deus deu para nós, para mim, para seu pai e para todos nós. Nós te deseja feliz aniversário, Ju, que você fez 15 anos, né? Poxa, a gente só tem que te agradecer, Ju. Agradecer a Deus e a você, né? Por você ter chegado até aqui com 15 anos e dando sempre alegria pra nós, filha. A mãe ama muito, beijo, feliz aniversário. Juliana, com todo amor e carinho, eu te desejo uma boa sorte. Que Deus te abençoe. Um feliz aniversário do meu fundo do coração. E que você seja assim pro resto da tua vida. Que até agora você só nos deu alegria. E te agradecendo a você, primeiramente a Deus, por essa filha maravilhosa que você é para nós. Você e nossos filhos. O quanto nós te ama, só Deus sabe. Ele sabe que é muito. Se ele for contar aqui, vai ser por 15 anos o amor que tem por você. Esperamos por Deus que nós seja assim até o final da nossa vida contigo, filha. Porque você é o nosso presente que o Senhor nos deu. Te agradecemos por essa filha maravilhosa. Que Deus te abençoe. Feliz aniversário, meu amor. Então vai lá e dá um beijo nesse presentão de Deus que vocês receberam. Uma salva de palmas, galera. Mais forte! Olha, galera, eu deixo o microfone aberto aqui. Eu queria saber se vem, quer vir aqui alguma amiga, algum amigo representando a galera aqui. Quem vem? Diego? Chega mais, Diego. Vamos pro Diego! Agora tem que vir uma amiga também. Quem vem? Da Juliana, galera, junta mais. Vitão, pode chegar mais pertinho lá, Vitão. Bota pra mim aqui, meu filho. Fala o que vem do coração. Juliana, primeiramente eu queria te desejar um feliz aniversário e queria que você soubesse que você é minha melhor amiga desde criança e o que eu tenho pra te desejar é muita felicidade. Você pra mim é tudo. Te amo, amiga. Amiga, obrigada
por você existir. Eu sei que eu posso sempre contar com você e eu te amo do fundo do meu coração. Te amo muito. Então vai lá e dá um beijo e um abraço. Uma salva de palmas, galera! Mais alguém, galera? Mais alguém queria falar alguma coisinha pra nossa homenageada? Quem vem? Vamos fazer o seguinte então, galera. Vamos juntar todo mundo bem pertinho da Juliana. Junta mais. Junta bem. E todo mundo bem juntinho. Galera, vocês não acham que a nossa homenageada tinha que fazer um discurso? Então vamos lá, galera. Discurso! Discurso! A voz do povo é a voz de Deus, Juliana. Chega mais. Palmas pra Juliana! Você pensou assim, caramba, todo mundo falando, será que ele vai me chamar? Parabéns de verdade pela família que você tem, por conhecer de verdade o significado da palavra família, principalmente nos dias de hoje. Queria que você agradecesse o carinho dessa galera que tá todo mundo aqui garoando aqui, as mulheres ignorando a chapinha, o povo deixando de ver a novela, só por sua causa. Então, uma salva de palmas para nossa homenageada, pessoal! Gente, primeiro eu queria agradecer a todo mundo, principalmente pro meu pai, pra minha mãe e pros meus irmãos. E a Deus por esse momento tão feliz. Obrigada, eu não esperava, mas obrigado. Uma salva de palmas, galera! E nesse momento, galerinha, um por um de vocês cumprimentando a nossa homenageada. Vamos cumprimentar a Juliana, galera.
moça tão amada, merecedora dessa homenagem, por conhecer com tanto louvor o significado da palavra família, amor, amizade. Quero agradecer a Rafaela pelo meu contato telefônico, em nome de toda a sua família, muito obrigado pelo carinho e pela confiança. Galera, para encerrar essa homenagem, um abraço de família da Juliana! Valeu, galera!